Presidência registra a participação presencial dos deputados Charles Santos, Zé Reis, Cristiano Silveira e Guilherme da Cunha. De forma remota, ainda não temos participantes. Presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera-a aprovado e solicita sua subscrição. Essa reunião se destina a apreciar matéria constante na pauta, receber, discutir e votar proposições da comissão. A presidência informa o recebimento das seguintes correspondências. Ofício do deputado Duarte Bechir, encaminhando documentação necessária à tramitação do projeto de lei 1548 de 2020. Ofício do deputado Arnaldo Silva, encaminhando documentação necessária à tramitação do projeto de lei 304 de 2019. Ofícios da senhora Luísa Cardoso Barreto, secretária de Estado de Planejamento e Gestão, prestando informações referentes ao projeto de lei complementar número 65 de 2021 e ao projeto de lei 2.924 de 2021. Ofício do senhor Rodrigo Júlio dos Santos, vereador-presidente da Comissão de Direitos Humanos, Trabalho e Desenvolvimento Social da Câmara Municipal de Manhuaçu, manifestando acerca do projeto de lei 631 de 2019. A presidência determina a anexação dos ofícios às proposições. A presidência acusa o recebimento das seguintes proposições, das quais foram designados como relatores. Projetos de lei 3076, 3078, 2021, no primeiro turno, deputado Bruno Engler. Projetos de leis 3037, 3041, 3044, 3057, 3059, 3083 no primeiro turno, 3045, 3077 de 2021 em turno único, deputado Charles Santos. Projeto de lei 2814, 2952, 3038, 3040, 3047, 3048, 3052 a 3054. 3063, 3072, 3081 no primeiro turno, 3046, 3084 em turno único, deputado Cristiano Silveira. Projeto de lei número 3035, 3051, 3079, 3080 de 2021 no primeiro turno, deputado Glaicon Franco. Projeto de lei 3032, 3061, 3067, 3073 no primeiro turno, 3039, 3050, 3055, 3060, 3068, 3074, 3075, 3085 de 2021, em turno único, deputado Guilherme da Cunha. Projeto de leis 2992, 3065, 3070 no primeiro turno, 3062, 3064 em turno único, deputado Sávio Souza Cruz. Projeto de lei 3042 no primeiro turno, 3071 de 2021 em turno único, deputado Zé Reis. A presidência informa que, conforme o artigo 120, inciso 1º do Regimento Interno, todas as votações dessa comissão serão simbólicas. Os votos contrários dos deputados devem ser feitos por meio dos microfones, que permanecerão abertos durante toda a reunião. Passa-se a primeira fase da ordem do dia, que compreende a discussão e a votação de pareceres sobre proposições sujeitas à apreciação do plenário. Sobre a mesa, requerimento... Na votação tem hoje, hein? Requerimento de autoria do deputado Zé Reis, requerendo, na forma regimental, que seja retirado de pauta o projeto de lei complementar número 70 de 2021, de autoria do deputado Cristiano Silveira. Em discussão, requerimento. Para discutir, presidente. Para discutir, o autor do projeto, deputado Cristiano Silveira. Presidente, eu queria discutir e, na discussão, basicamente fazer um encaminhamento contrário ao requerimento, porque nós já debatemos aqui essa matéria na comissão. Na ocasião, já foi apresentado o parecer do nosso relatório, né? Inclusive, com o substitutivo número 1, que faz toda a adequação para garantir a constitucionalidade da matéria, que é o que nós estamos fazendo análise aqui na Comissão de Constituição e Justiça. E também foi concedido
na ocasião vistas pelo deputado, me parece deputado Guilherme da Cunha, ou seja, a matéria ela já está aqui na comissão há um bom tempo, né, com os prazos que eu entendo que foram necessários para análise de constitucionalidade sobre a matéria. Portanto, eu queria pedir aos colegas, no caso, né, quem sabe o colega Zé Reis, que pudesse retirar o requerimento, para que a gente possa debater e possa discutir o parecer e aprová-lo. As comissões de mérito subsequentes terão oportunidade de analisar o mérito. Então, portanto, eu vejo que, como que estamos focados no debate da constitucionalidade e já houve os prazos para análise, eu gostaria de pedir ao colega que retirasse. E, no caso, né, da impossibilidade do colega, ou então da convicção dele de não ser possível a retirada, que os demais membros da comissão pudessem acompanhar o voto contrário para que essa matéria pudesse ser discutida. É a matéria que trata de organizar um calendário de pagamento das férias-prêmio de servidores. Nós vimos que o governo anunciou esse calendário, todos nós fizemos aí uma grande movimentação, vários deputados parlamentares da base também fizeram ampla divulgação, porque acho que todos entendem a importância que é garantir o direito dos servidores. E foi corrigido, evidente, aí, um problema de muito tempo daqueles que aguardavam. Para que a gente possa ter uma questão de organização e garantia de direito para o futuro, o projeto da deputada Beatriz Cerqueira, ele estabelece um prazo de 6 meses para quitação. Veja que o governo, quando há disponibilidade financeira, evidente, ele já vai quitar metade do que tem de passivo agora esse ano e metade até final de 2022. Então, não é nada que traria ao governo qualquer dificuldade do ponto de vista financeiro. Pelo contrário, havendo aí o desafogamento dessa demanda, então, reprimida, o governo teria um número muito menor, até mesmo porque o direito das férias-prêmio poderia ser requisitado até os servidores que aposentaram até 2004, ele não estará mais disponível na forma de pagamento de espécie. Então, teríamos aí uma chamada demanda residual, que não é o mesmo impacto do que o governo propõe resolver aí, basicamente agora, já até o final desse ano, a metade do contingente do passivo acumulado. É nesse sentido que eu acho que, claro, eu entrei um pouco aqui no debate de mérito, mas só para quem está nos acompanhando entender o que é a matéria do qual eu faço aqui o apelo para que a gente prospere na discussão e na votação aqui na comissão. Deputado Zé Reis, atende a solicitação do deputado Cristiano Silveira ou mantém o requerimento de retirada de pauta? Presidente, mantenho o requerimento e, da mesma forma, reitero os demais colegas para que acompanhem a retirada, até porque é uma matéria que trata do estatuto dos funcionários públicos e, por isso, a necessidade, né, de conexão com o próprio Poder Executivo. Que nada adianta termos a letra aprovada e depois vetada, ou seja, trabalharmos com falsas expectativas desse maior patrimônio do Estado de Minas Gerais, que é os nossos funcionários públicos. Beleza? Então, nada melhor do que criarmos um entendimento, e especialmente com quem vai custear, que é o Executivo. Não havendo concordância na retirada, retomamos a discussão do requerimento apresentado pelo deputado Zé Reis. Alguém queira se manifestar? Nesse meio tempo, essa presidência anuncia a nossa satisfação de ter já a presença, embora remotamente, do deputado Glaicon Franco. Bem-vindo, deputado. Continua em discussão. Em votação, requerimento de retirada de pauta. Os deputados que forem favoráveis permaneçam como se encontram. Contrário. Os contrários, manifestem-se ao microfone. Contrário, presidente. Aprovada a retirada de pauta com voto contrário do deputado Cristiano Silveira. Ainda sobre a mesa, requerimento do deputado Zé Reis, solicitando a retirada de pauta do projeto de lei 2767 de 2021. De autoria de quem? De autoria de quem? O projeto. O projeto. Esse projeto é de autoria do deputado Eli Tarquínio. O requerimento de retirada é de autoria do deputado Zé Reis. Em discussão, o requerimento? Não há inscrições. Vou submeter à votação. Os deputados que forem favoráveis à retirada de pauta permaneçam como se encontram.
Aprovada a retirada de pauta do projeto de lei 2767-2021, conforme requerimento do deputado Zé Reis. Requerimento de autoria do deputado Guilherme da Cunha, solicitando a apreciação, nos primeiros lugares da ordem do dia, das proposições da PEC 71 de 2021, PLCs 64 e 65 de 2021 e PL 29 e 24 de 2021. Como anunciado, a autoria do requerimento é do deputado Guilherme da Cunha. Em discussão o requerimento? Não há inscrições. Em votação, os deputados que forem favoráveis permaneçam como se encontram, os contrários queiram manifestar seu microfone. Aprovado o requerimento de inversão de ordem. O primeiro é a PEC. Com a aprovação, vamos então retomar a pauta com a ordem estabelecida pela aprovação do requerimento do deputado Guilherme da Cunha. Proposta de emenda à Constituição 71 de 2021, em primeiro turno, que altera os artigos 139 e 140 da Constituição do Estado. O autor é o governador Romeu Zema Neto. Em reunião anterior, foi concedida vistas do parecer pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade na forma do substitutivo número 1. O relator é o deputado Guilherme da Cunha. Continua em discussão. Qual que é essa? Não há inscrições. Presidente. Para discutir, deputado Cristiano Silveira. Só para eu me organizar, na votação anterior do requerimento do deputado Zé Reis, eu apesar que o encaminhamento não seria diferente, porque nós estamos falando de carreira de servidor, mas foi o projeto de lei complementar 70 de 2021, correto? Exato. Tá, ok, não era só para esclarecimento. Continua em discussão. Não há inscrições. Em votação, o parecer. Os deputados que forem favoráveis ao parecer do relator, deputado Guilherme da Cunha, permaneçam como se encontram. Os contrários queiram manifestar seu microfone. Aprovado o parecer. Quem que é o segundo da ordem? Vai ser o 64. Projeto de lei complementar 64 de 2021, que contém o Estatuto Disciplinar da Polícia Civil do Estado de Minas Gerais. O autor é o governador Romeu Zema Neto. Relator é o deputado Guilherme da Cunha. Em reunião anterior, foi distribuído avulso. Em avulso, o parecer pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade na forma do substitutivo número 1. Continua em discussão. Presidente. Para discutir, deputado Cristiano. Eu não sei se o nobre relator gostaria de discutir, porque às vezes a questão que ele pode trazer pode me contemplar. Não. Eu acho que já tem apresentação de emenda, né? Apresentação de emenda. Eu já estava ciente, eu vou pedir para suspender para poder analisar. Ok. Então, eu só queria aqui apresentar ao relator, para que a gente possa fazer uma análise da emenda que nós estamos apresentando ao projeto, que para supressão dos artigos 20, 21 e 22. Continua em discussão. Continua em discussão o parecer distribuído em avulso e a emenda apresentada pelo deputado Cristiano Silveira. Senhor presidente, eu peço, se possível, a suspensão da reunião por 5 minutinhos, só para poder analisar a constitucionalidade. É regimental, estão suspensos os trabalhos para os entendimentos do relator com o deputado que procura apresentar emenda para ver se ele incorpora no seu parecer. Por causa da Polícia Civil de Minas Gerais, a penalidade de cassação da aposentadoria do servidor em caso de transgressão disciplinar. Eu concordo com a emenda apresentada em seu aspecto de constitucionalidade, razão pela qual acato a emenda, peço à consultoria, por gentileza, para adaptarmos o parecer acatando a emenda apresentada. Continua
Continua em discussão. Não há mais inscrições. Vou submeter o parecer que foi, foi distribuído em avulso, considerando a inclusão da emenda do deputado Cristiano Silveira, que foi acolhida pelo relator. Em votação, os deputados que forem favoráveis ao parecer com a inclusão da emenda do deputado Cristiano Silveira, permaneçam como se encontram, os contrários queiram manifestar-se. Aprovado o parecer com a inclusão da emenda. Projeto de Lei Complementar 65 de 2021, em primeiro turno, que altera a Lei Complementar 129, de 8 de novembro de 2013, que contém a Lei Orgânica da Polícia Civil do Estado de Minas Gerais, PCMG, e o regime jurídico dos integrantes das carreiras policiais civis e aumenta o quantitativo de cargos nas carreiras da Polícia Civil de Minas Gerais. O autor é o governador Romeu Zema Neto, o relator, deputado Guilherme da Cunha. Em reunião anterior, foi distribuído em avulso o parecer pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade na forma do substitutivo número 1 apresentado pelo relator. Continua em discussão. Presidente, para discutir o projeto? Para discutir, deputado Cristiano Silveira. Sobre essa matéria, presidente, eu gostaria aqui de apresentar duas emendas para análise do relator. A primeira, desse a seguinte redação aos incisos 1 e 2 do parágrafo 1º do artigo 95 da Lei Complementar 129 de 2013. O artigo 95, parágrafo 1º. Por até 5 dias para cada penalidade de repressão ou de suspensão inferior a 5 dias. Segundo, por até 15 dias para cada penalidade de suspensão superior a 5 dias, ainda que convertida em multa. Eu faço a leitura da justificativa. As penalidades previstas pelo PLC 65 de 2021 representam uma punição, no nosso entendimento, desmedida para os servidores, uma vez que prorrogava o prazo para promoções em até 30 dias para cada dia de punição, o que gera grave distorção no objetivo pretendido. Por exemplo, uma punição de 90 dias acarretaria no adiamento de até 2.700 dias para promoções. Então, no nosso entendimento, esse dispositivo não parece razoável, motivo pelo qual sugerimos a nova redação. Indago ao relator se precisa de prazo para manifestar sobre a emenda. Não, senhor presidente, eu tive a oportunidade de conhecer previamente essa emenda e também uma outra emenda apresentada pelo deputado Eli Grilo. A emenda do deputado Eli Grilo, ela busca manter no quadro de pessoal da Polícia Civil de Minas Gerais as carreiras administrativas instituídas na forma de lei específica. E tanto a emenda do colega Cristiano quanto a emenda do deputado Eli Grilo, elas se revestem de um aspecto de mérito, que eu acho que é impróprio para esta comissão. Eu entendo que nada obsta que sejam discutidas mais à frente na tramitação, especialmente na comissão especial que será formada, mas, ao contrário da emenda apresentada no projeto de lei complementar 64, que dizia respeito a uma questão constitucional muito relevante, que tratava sobre direito adquirido, sobre qual que é a condição para percebimento de verbas previdenciárias, aqui eu entendo que estão sugestões atinentes ao mérito da proposição, razão pela qual eu rejeito, dou parecer contrário às emendas apresentadas. Continua em discussão. Presidente, apenas aproveitando a oportunidade que o relator traz também a questão da emenda apresentada pelo deputado Eli, nós também temos uma emenda no mesmo sentido. Ainda que possa haver um entendimento de que ela seria uma emenda também de mérito, eu gostaria de trazer aqui que, no caso, a nossa emenda é para acrescentar ao artigo 44-A no projeto de lei 65 de 2021 o seguinte: fica acrescentado o seguinte artigo na lei complementar. Artigo 76. Integra ainda o quadro de pessoal da Polícia Civil os cargos administrativos a que se refere os incisos 4, 5 e 6 do artigo 1º da Lei 15.301 de 2004, pertencentes às carreiras de Polícia Militar de Minas Gerais, compostos pelos seguintes cargos: auxiliar da Polícia Civil, técnico assistente da Polícia Civil, analista da Polícia Civil. Aqui nós estamos falando da questão dos cargos
cargos administrativos. E as atribuições dos cargos de Polícia Civil estão descritas no anexo 3.2 da Lei 15.301, de 2004. Aplique-se aos cargos administrativos as mesmas posições de cargos previstas no artigo 76 dessa lei. Eu queria rapidamente fazer a leitura da justificativa para a compreensão dos colegas e também do colega relator. Os servidores que ocupam os cargos de auxiliar da Polícia Civil, técnico assistente da Polícia Civil e analista da Polícia Civil, conforme a Lei 15.301 de 2015, constituem parte essencial do efetivo da Polícia Civil quanto órgão do Estado, desempenhando as funções de extrema relevância indissociáveis da própria função constitucional de Polícia Civil. Cabe destacar que esse contingente de trabalhadores prestou concurso público para o ingresso nas referidas carreiras, conforme preconiza o artigo 37, inciso 2 da Constituição da República. Portanto, é desarroado promover a retirada desses servidores da Polícia Civil, transferindo-o para a CEPLAG, órgão que não guarda qualquer semelhança com as funções para as quais prestar o concurso. Além disso, é possível argumentar que trata-se de novo provimento em cargo público, sem prévia prestação de concurso público, incorrendo em violação da súmula vinculante, número 43 do Supremo Tribunal Federal. É manifesto o interesse dos servidores administrativos, assim como das demais carreiras da Polícia Civil, que esses servidores continuem integrando os quadros da Polícia Civil, enquanto carreira efetiva do órgão. Assim, é pela certeza de que tal condição legal é fundamental para a boa prestação de serviço da Polícia Civil. Então, presidente, eu faço aqui também na fundamentação alguns aspectos do ponto de vista legal, alguns marcos legais que justificaria a nossa emenda da manutenção das carreiras administrativas de apoio civil, da manutenção na própria estrutura da Polícia Civil. Solicito ao relator, deputado Guilherme da Cunha, que também se manifeste sobre essa nova emenda do deputado Cristiano Silveira. A emenda apresentada pelo colega Cristiano, ela vai no mesmo sentido da apresentada pelo colega deputado Eli Grillo. Entendo que determinar quais carreiras permanecerão ou não nos quadros da Polícia Civil é uma matéria atinente ao mérito da proposição, não guarda qualquer relação com a constitucionalidade. O argumento apresentado de que seria provimento em novo cargo é absolutamente desprovido de uma conexão fática com a realidade. É só a gente observar que a cada reforma administrativa feita neste Estado, e a gente as tem basicamente a cada 4 anos, a cada novo governo que assume, uma reformulação na gestão do Estado, diversos servidores antes vinculados a uma determinada secretaria têm seus vínculos alterados para secretarias outras que passam a ser criadas, fundidas, desmembradas, sem que isso implique provimento em novo cargo. A pessoa continua exatamente no mesmo cargo, mas vinculada a um órgão diferente do governo, do mesmo Estado, mas vinculado a um órgão diferente. Não há um provimento de novo cargo. Em relação à questão do concurso, a pessoa faz um concurso para determinado cargo ou função e ela permanece nesse cargo ou função, apenas vinculado a outro órgão. Em nada afeta a questão da vinculação aos termos do edital, da vinculação ao concurso público, e especialmente a Constituição da República e a Constituição do Estado. Novamente, repito, são emendas que merecem uma discussão, que merecem reflexão, há espaço para isso, mas penso que antecipar essa discussão própria das outras comissões aqui para a Comissão de Constituição e Justiça é abrir um precedente para que a gente mergulhe nos projetos de uma maneira aqui que não é própria ao nosso trabalho, que é de ser realmente só um filtro inicial daquilo que está ou não de acordo com as regras postas da Constituição da República e do Estado. Eu entendo, senhor presidente, que as emendas, apesar de meritórias no sentido de merecerem maior indagação e reflexão, elas não são próprias a esse colegiado, elas não tratam de constitucionalidade, razão pela qual mantenho o entendimento pela rejeição das 3 emendas apresentadas. Senhor presidente. Continua em discussão. Para discutir, deputado Bruno Engler. Senhor presidente, eu gostaria aqui de pontuar a importância das emendas colocadas, e quando o deputado Guilherme diz que elas são emendas que não sanam vícios de constitucionalidade, mas são emendas de mérito, e fala da questão de precedente, muitas vezes nessa comissão nós já tratamos questão de mérito. O que nós não podemos fazer aqui é adicionar
coisas inconstitucionais, emendas que tornem o projeto inconstitucional. E o que a gente não pode fazer aqui é rejeitar um projeto em virtude do seu mérito e não em virtude da sua constitucionalidade, juridicidade e legalidade. Em diversas oportunidades aqui, já votei favorável ou deixei de votar em projetos que eu era contra o mérito e depois me opus em plenário por entender que não havia vício de constitucionalidade. Agora, as emendas propostas tanto pelo deputado Eli Grillo como pelo deputado Cristiano não apresentam nenhum vício de inconstitucionalidade. São emendas oportunas, são emendas importantes para os servidores da Polícia Civil e que precisam, sim, ser levadas em consideração, principalmente quando a gente fala a questão dos servidores administrativos, sem os quais a atividade da Polícia Civil pode, sim, ficar muito deteriorada, porque os policiais civis da atividade fim terão que fazer atividade meio, e hoje nós já estamos com um número menor de policiais do que nós deveríamos ter. Também vale ressaltar aqui que é um tanto quanto diferente você trocar um servidor de uma secretaria para outra e você tirar um servidor de uma área específica da segurança pública para mandar para uma secretaria da Fazenda, por uma CEPLAG, por exemplo, sendo que são servidores que trabalham na área de segurança pública, fizeram um concurso para isso e têm essa vocação para trabalhar para uma melhor segurança dos mineiros. Portanto, eu acho que as emendas são oportunas. No meu entender, a emenda do delegado Eli Grillo é a mesma que a segunda emenda do Cristiano, então não sei se há necessidade de votar as duas, mas as duas coisas que aqui estão colocadas, de diminuição da punição e de manutenção dos servidores administrativos, eu acredito que é oportuno. Não existe nenhum vício de constitucionalidade nessas emendas, portanto, não tem nenhum impedimento que essa comissão vote as emendas, aprove as emendas e mande um projeto melhor para as comissões de mérito. Continua em discussão. Parece que o deputado Cristiano Silveira ainda tem uma emenda a ser apresentada. Com a palavra, o deputado Cristiano Silveira. Não, não, ele acrescentou isso aqui, ó. Quatro pessoas, carreiras administrativas. Como é que é? Falar para apresentar a emenda. Ah, sim, que tem mais uma emenda, presidente, que eu quero aqui trazer. Essa emenda, ela, no nosso entendimento, não é de nenhuma complexidade de poder ser considerada pelo relator. Acontece que, com a aprovação possível, né, futura da lei complementar, inclusive ela trata aí da unificação de algumas carreiras, nós podemos ter um problema de subrepresentação dos servidores, da base dos servidores, no Conselho Superior. Hoje, os servidores possuem dois representantes, né, da carreira, sendo um da carreira de escrivães e outro inspetor-geral de polícia. Com a unificação, ficaria contemplada apenas uma vaga, e atualmente são duas. Nós estamos sugerindo, propondo aqui o relator, que na redação do inciso 5 do artigo 25, a manutenção de dois representantes da carreira de inspetor, sendo um deles o inspetor-geral. Na justificativa, muito breve, eu trago aqui, ó, atualmente, a Lei Complementar 129 de 2013 reserva uma vaga ao inspetor-geral de escrivães de polícia e uma vaga ao inspetor-geral de investigadores de polícia, sendo, portanto, duas vagas dessas carreiras. Com a junção das carreiras, né, de inspetor, caso apenas o inspetor-geral tenha vaga no Conselho Superior, a base de polícia ficará subrepresentada. Então, na verdade, a manutenção do que hoje é a representação da base no Conselho Superior de Polícia. Indago ao relator se pronunciar sobre a emenda. Senhor presidente, essa emenda eu ainda não tinha conhecimento dela, eu vou pedir a suspensão, se possível, para que eu possa analisá-la. É regimental, suspenso o trabalho. Do projeto, e que ele trata sobre a composição do Conselho Superior da Polícia Civil. Eu entendo a preocupação do deputado Cristiano Silveira sobre uma questão de representatividade no órgão superior da Polícia Civil. Mas posso afirmar a ele que estão sendo mantidos os mesmos 13 componentes do órgão, mas vários deles sendo mudados, acrescentando alguns, excluindo outros. É uma modificação muito mais profunda do que simplesmente suprimir, né? Ou seja, o que está acontecendo não é estar simplesmente, unificou duas carreiras, vamos suprimir um então. Está havendo uma transformação profunda no órgão com a inserção de algumas superintendências especializadas, né? A gente tratando aqui de superintendência de tecnologia e sistemas, que isso não estava previsto anteriormente, superintendência
de operações especiais e combate à corrupção, que também não estava previsto antes. Superintendências regionais da Polícia Civil, a gente tem toda uma composição, uma modificação na composição do órgão que não se resolve, não se conserta, simplesmente acrescentando um elemento a mais que vai até fazer com que o Conselho extrapole a quantidade de representantes que tem hoje. Então, eu entendo que a mudança por ele proposta, com a finalidade proposta de se manter uma proporcionalidade da representação, ela não atende aqui o que, de fato, o artigo está modificando. O artigo ele não está simplesmente enxugando uma composição de órgão, até porque são mantidos os 13 componentes. Ele está reformulando para que o órgão seja, de fato, representativo dos vários ramos e das várias atividades e áreas que a Polícia Civil exerce. Então, entendo que a emenda ela não merece acolhida. E, sendo muito franco, a nova composição do órgão está muito mais interessante sobre um aspecto de pluralidade de áreas e pluralidade de representatividade do que a composição anterior. Devo ser muito franco nisso. É uma nova composição que certamente traz mais representatividade para o órgão do que havia antes. E entendo que a nova composição vai ao encontro, né, do que o próprio deputado está propondo nos quesitos de representatividade. Entendo, portanto, que a emenda não mereceria acolhida. Continua em discussão. Não havendo quem se manifeste, a presidência vai colocar em votação. Deputado Cristiano, são quantas emendas de Vossa Excelência? Sobre esse PL terminou. Quanto? São três do Cristiano e uma do Eli. São três, mas... A minha do, que é igual a do Eli, eu retiro, porque a do Eli já está aí. Tirando a do Eli, são mais duas? É. Então, são duas emendas do deputado Cristiano Silveira e uma do deputado Eli Grillo, que contempla a outra emenda que havia sido apresentada no mesmo sentido pelo deputado Cristiano Silveira. Todas receberam parecer... Presidente, eu tô em entendimento aqui com o relator... sobre essa última emenda, eu vou retirá-la para uma análise melhor, uma discussão melhor com o próprio relator, e, se necessário, apresentarei em comissão de mérito, mas, para a gente caminhar aqui, eu faço a retirada dessa última emenda que eu li sobre a composição do órgão superior. Ótimo. Então, são duas emendas, uma do deputado Cristiano Silveira, outra do deputado Eli Grillo, que coincide com uma de igual teor, retirada pelo deputado Cristiano Silveira. Nenhuma mereceu acolhimento do relator por razões de, no entendimento dele, serem de natureza de mérito e não de legalidade, constitucionalidade e legalidade. A presidência vai submeter a votação em bloco das duas emendas e do parecer. Em votação, o parecer salvo emendas. Os deputados que forem favoráveis ao parecer do deputado Guilherme da Cunha, permaneçam como se encontram, os contrários manifestem. Aprovado o parecer, salvo emenda. Em votação, as duas emendas com parecer contrário do relator. Os deputados que forem favoráveis, permaneçam como se encontram. Senhor presidente, só para esclarecer, favoráveis ao... As duas emendas. As emendas, ou favoráveis à... As duas emendas. A manifestação do relator contrária às emendas. Não, as emendas. Para entendimento, por exemplo, quais são as emendas que estão sendo consideradas? A emenda de Vossa Excelência... Tem uma que foi incorporada, né? O relator acolheu? Não, foi no outro projeto. Ah, não. Então acho que nós temos aqui... são três emendas. Uma minha é semelhante à do Eli, então eu a retiro. E a segunda, que trata, então, da representação no órgão, também estou retirando para análise de mérito. Então... Resta a emenda do deputado Eli Grillo. Não, e mais uma sua. O Cristiano, tem a emenda da questão da penalidade e suspensão. É das penalidades. É essa e a do Eli. Está correto. Ficou uma do Eli e uma de vossa. Está correto. Estava correto o anúncio. Os deputados favoráveis às emendas permaneçam como se encontram. Senhor presidente, sou contrário. Aprovado com o voto contrário do deputado relator Guilherme da Cunha. Aprovadas as emendas. Também com o voto contrário do deputado Zé Reis. Senhor presidente, por favor, também registre o meu voto. Por favor, contrário. Três. E acompanho também o relator. Três a três. Vai contar...
Pois é. Um, dois, então, 4-3. Aprovadas as emendas. Próximo projeto. Projeto de lei 2.924, de 2021, que cria a autarquia, Departamento de Trânsito de Minas Gerais, institui as carreiras que especifica e dá outras providências. O autor é o governador Romeu Zema Neto. O deputado Guilherme da Cunha também é o relator. Em reunião anterior, foi distribuído em avulso o parecer pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade na forma do substitutivo número 1 por ele apresentado. Continua em discussão. 2924. Deputado Guilherme da Cunha, temos três emendas apresentadas aqui, todas de autoria do deputado Sargento Rodrigues, que essa presidência vai fazer a leitura e depois repassa a Vossa Excelência para análise. Primeira emenda desse, a seguinte redação ao item 1.5.6 do anexo 1, que se refere ao artigo 18 do projeto. 1.5.6, analista de trânsito e serviços governamentais, carga horária de trabalho, 30 ou 40 horas semanais. Segunda emenda desse, a seguinte redação ao artigo 10.2.4 do anexo 10, a que se refere ao artigo 21 do projeto. 10.2.4, carreira de técnico assistente de trânsito e serviços governamentais. Terceira emenda, suprima-se no artigo 10.2.3, grau barra nível 4 do anexo 10, a expressão intermediário, substituindo-se por fundamental. São as três emendas que passo a Vossa Excelência. Senhor presidente, eu peço por gentileza a suspensão da reunião para que possa analisar as emendas. É regimental, então suspenso trabalhos para análise do relator das emendas apresentadas. Uma das possibilidades de carga horária para os analistas de trânsito e serviços governamentais. Tal qual disposto no projeto, haveria três opções de carga horária semanal para essas funções. A emenda propõe suprimir para que haja apenas duas funções. Duas funções, não, perdão, duas opções. E entendo que não é uma matéria definitivamente que trata sobre constitucionalidade do projeto eliminar-se uma das opções de carga horária para o servidor. Entendo, mais do que isso, que eliminar essa opção, ela é prejudicial à própria administração pública, na medida em que retira a possibilidade de adequação mais precisa do efetivo e da equipe ao volume de serviço exigido e à própria realidade do servidor que vai exercer cada uma dessas funções. Então, a primeira emenda apresentada, emenda número 1, por suprimir possibilidades, apenas suprimir uma possibilidade de carga horária, entendo que ela trata muito mais de questões de mérito do que propriamente de constitucionalidade e, adentrando no mérito, já pelo precedente da votação anterior, na qual adentramos no mérito, entendo que isso é prejudicial à administração, prejudicial ao próprio servidor ter menos opções. Quem não gosta de ter opções, né? Emenda número 2, ela simplesmente muda o nome de uma carreira. É uma emenda na CCJ para mudar o nome de uma carreira, onde consta no projeto, né, a carreira de assistente técnico, que é mudar para técnico assistente. Eu, sinceramente, compreendo que isso não é matéria própria para uma comissão de Constituição e Justiça. E, por fim, a proposta de emenda número 3, ela reduz a escolaridade necessária para exercício de determinadas funções dentro da autarquia. E aí, neste caso, vai muito além de ser ou não uma questão de constitucionalidade, uma questão de mérito, mas aqui a gente mergulha profundamente numa questão de impacto para o próprio cidadão. A gente alçar funções mais elevadas dentro da carreira, pessoas sem a qualificação hoje exigida de estudo, de formação. A gente deve sempre primar no serviço público pelo melhor atendimento ao cidadão
E vamos combinar, o atendimento já não é hoje o melhor dos mundos, sabemos disso. Definitivamente não é, reduzindo-se o nível de exigência de formação e de estudo, que a gente vai obter um melhor atendimento a esse cidadão. Além de óbvios impactos orçamentários financeiros, porque permitindo-se critérios mais baixos de formação profissional para acesso a essas funções, o que se pode ocorrer é uma avalanche de promoções que vão depois forçar o orçamento do órgão, retirando dinheiro, talvez, daquilo que melhoraria diretamente o atendimento ao cidadão. Então, a gente não tem estimativa de impacto disso, a gente tem uma piora da formação exigida para atendimento a esse cidadão e a cargos elevados, razão pela qual também faço aqui o parecer pela rejeição. Portanto, senhor presidente, parecer pela rejeição das três emendas, cada uma aqui com suas próprias razões, mas todas elas definitivamente tratando, a meu ver, de uma piora na situação para a administração e para o próprio cidadão mineiro, caso venham a ser acolhidas. Continua em discussão. Com a palavra, deputado Cristiano Silveira. Na verdade, presidente, a minha discussão é para apresentar também uma emenda a esse projeto. E aí eu não sei se a gente faria a votação da emenda, deputado Sargento Rodrigues, ou se faria em bloco também. Não, nós estamos na fase de apresentação e dos pareceres pelo relator sobre as emendas apresentadas. Depois a votação na próxima fase. Então, pois bem, então eu só queria dizer aos colegas que a emenda que eu estou apresentando, ela é semelhante à emenda do deputado Eli Grillo, que nós votamos e aprovamos anteriormente. Ela traz a supressão dos artigos 20, 21 e 22 do projeto. O que eu trago aqui na justificativa é o quê? O objetivo da emenda é suprimir os artigos que dispõem sobre a transformação de aproximadamente 1.900 cargos de auxiliar da Polícia Civil, técnico assistente da Polícia Civil e analista da Polícia Civil, previsto na Lei 15.301 de 2004, em auxiliar de trânsito e serviços governamentais, técnico assistente de trânsito e serviços governamentais e analista de trânsito e serviços governamentais vinculados à CEPLAG. Então, é a emenda semelhante à que nós aprovamos, deputado Eli Grillo, já visto a permanência desses trabalhadores que ingressaram em concurso específico para essas funções, a permanência na estrutura da Polícia Civil. Indago ao deputado relator se pode se manifestar de pronto sobre essa emenda, se precisa de um prazo para análise. Senhor presidente, as emendas, da mesma maneira que mencionado no parecer do projeto anterior, elas tratam de questões meritórias que não deveriam ser objeto, a meu sentir, da análise dessa comissão. Ressalto ainda uma questão importante que me faltou mencionar na tramitação anterior. Mas a manutenção dessas carreiras dentro dos quadros da Polícia Civil, sendo que elas estarão vinculadas, né, enquanto prestação de serviço a uma autarquia, podem gerar ainda um outro problema, que é a cessão dos servidores dos quadros da segurança pública para trabalhar em um órgão que não é próprio da segurança pública. Eu acho que a gente pode estar criando esse problema agora, para nós mesmos sermos resolver no futuro. São servidores específicos da área de segurança pública, caso venham a ser acatadas as emendas, que não trabalharão na área da segurança pública, estarão cedidos a um órgão que não comporá mais os quadros da segurança pública, mas da regulação de trânsito. Razão pela qual eu entendo que, mais do que simplificar com os concursos anteriores já realizados, mantendo vinculação ao órgão tal, isso vai, na verdade, tornar muito mais complexa, cheio de questionamentos jurídicos, cheio de passivo jurídico para o Estado de Minas Gerais, a manutenção dessas carreiras nos quadros da polícia, sendo que trabalharão em um órgão que não será mais um órgão de polícia. Razão pela qual, senhor presidente, eu opino pela rejeição também da emenda apresentada pelo colega Cristiano Silveira, ressaltando o potencial de confusão jurídica, de insegurança jurídica que essas emendas poderão gerar. Continua em discussão.
Presidente. Deputado Cristiano. Só para poder colaborar, a nossa emenda, ela exclui os artigos 20, 21 e 22. Esses tratam necessariamente daquelas carreiras que tiveram ingresso por concurso para a Polícia Civil. O artigo 24, me parece, trata de um outro contingente de servidores que são disponibilizados aos órgãos. Esses, sim, poderiam estar sendo transferidos nas nomenclaturas propostas pelo projeto, e, segundo o que nós temos dialogado com as categorias, seria um contingente suficiente para a manutenção e serviço desse novo órgão. Então, portanto, não haveria o prejuízo da função, não haveria prejuízo da execução do serviço lá prestado, e está preservado um contingente que não ingressou ao órgão através de concurso para a carreira específica da Polícia Civil. Então, eu vejo que há uma condição que possamos mediar. E acho também que aqui tem um precedente, né, legislativo, que é o fato de termos tido a postura de, em matéria semelhante, votação anterior, garantindo a permanência das carreiras na estrutura da Polícia Civil. Então, por isso, eu faço a defesa da aprovação dessa emenda. Continua em discussão. Não há mais inscrições. A presidência vai colocar em votação o parecer do relator, salvo emendas. Senhor presidente, pela ordem. Para encaminhar a votação, deputado... Não. Senhor presidente, também para encaminhar, é apenas um pedido para quando procedemos à votação das emendas, a gente não votá-las em bloco. Segue em votação o parecer, salvo emendas. Os deputados que forem favoráveis ao parecer do relator... permaneçam como se encontram. Aqueles que discordam podem manifestar-se aos microfones que permanecem abertos. Aprovado o parecer. Vamos submeter à votação as emendas. Há uma proposta do relator que a votação seja feita uma a uma. Em votação, a emenda número 1. De autoria do deputado Sargento Rodrigues. Desse a seguinte redação ao item 1.5.6 do anexo 1. 1.5.6, analista de trânsito e serviços governamentais, carga de trabalho 30 ou 40 horas semanais. Em votação, os deputados que forem favoráveis permaneçam como se encontram. Eu voto contra, senhor presidente. Eu voto com o relator, presidente. Voto com o relator, presidente. Senhor presidente, acompanho também... Quatro votos contrários, está rejeitada a emenda número 1 de autoria do deputado Sargento Rodrigues. Em votação, a emenda, proposta de emenda número 2, que tem a redação. Desse a seguinte redação, item 10.2.4, anexo 10, que se refere ao artigo 21. Carreira de técnico assistente de trânsito e serviços governamentais. Em votação, os deputados que forem favoráveis permaneçam como se encontram, os contrários queiram manifestar-se ao microfone. Eu voto contra, presidente. Acompanho o relator, presidente. Voto contra também, senhor presidente. Aprovado o parecer, a emenda com 3 votos contrários. Proposta de emenda número 4. Número 3 primeiro, desculpe. Também de autoria do deputado Sargento Rodrigues. Suprima-se no item 10.2.3, grau barra nível 4, do anexo 10, a expressão intermediário, substituindo-se por fundamental. Em votação, a emenda número 3. Os deputados que forem favoráveis permaneçam como se encontram. Os contrários queiram manifestar seu microfone. Eu voto contra, presidente. Acompanho o relator, presidente. Aprovada a emenda com 2 votos contrários. Em votação, a proposta de emenda número 4, de autoria do deputado Cristiano Silveira. Suprima-se os artigos 20, 21 e 22 do projeto. Em votação, a emenda número 4. Os deputados que forem favoráveis, permaneçam como se encontram, os contrários queiram manifestar-se ao microfone. Eu voto contra, presidente. Aprovada a emenda número 4, com o voto contrário do relator. Desse nova redação ao parecer, nos termos das emendas aprovadas. Técnico.
Proposta de emenda à Constituição 67 de 2021, em primeiro turno, que acrescenta artigo ao ato das disposições transitórias da Constituição do Estado. O primeiro autor é o deputado Mauro Tramonte, com apoio regimental. O relator é o deputado Cristiano Silveira, a quem passo a palavra para a apresentação de parecer. Presidente, de autoria de mais de um terço dos membros da Assembleia Legislativa e tendo como primeiro signatário o deputado Mauro Tramonte, a proposta de emenda à Constituição 67 de 2021 acrescenta o artigo ao ato de disposições constitucionais transitórias da Constituição do Estado. A proposição em exame pretende acrescentar novo artigo ao ato das disposições constitucionais transitórias da Constituição do Estado com o seguinte teor. Artigo 84B, fica tombada para fins de conservação a Serra do Curral. Na justificação, ressalta-se que a Serra do Curral é o marco geográfico mais representativo da região metropolitana de Belo Horizonte, rico não só pela beleza natural, mas na flora e fauna, e responsável ainda por grande parte da riqueza mineral de Minas Gerais, como ouro, ferro e manganês. Cabe recordar inicialmente que a análise dessa comissão se restringe aos aspectos jurídicos formais da proposição. Sob essa perspectiva, observamos que a proposta de emenda apresentada por mais de um terço dos membros da Assembleia Legislativa cumpre o requisito para iniciativa disposto no inciso 1 do artigo 64 da Constituição do Estado. Ademais, a proposta não se enquadra em qualquer dos limites circunstanciais dos parágrafos 2º e 5º do mesmo artigo 64. A matéria se insere em um intricado rol de competências legislativas. Com efeito, a Constituição da República, em seu artigo 216, estabelece que o poder público, com a colaboração da comunidade, promoverá e protegerá o patrimônio cultural brasileiro, por meio de inventários, registro, vigilância, tombamento e desapropriação e de outras formas de acautelamento e preservação. Parágrafo 1º. Dispõe ainda, no artigo 225, que todos têm direito ao meio ambiente ecologicamente equilibrado, bem de uso comum do povo, essencial à sadia e qualidade de vida, impondo seu poder público e à coletividade o dever de defendê-lo e preservá-lo para as presentes e futuras gerações, bem como que, para assegurar a efetividade desse direito, incumbe ao poder público definir espaços territoriais e seus componentes a serem especialmente protegidos. Parágrafo 1º, inciso 3º. O artigo 23 dispõe que é competência comum da União, dos Estados, do Distrito Federal e dos Municípios a proteção dos bens de valor histórico, artístico e cultural, dos monumentos, das paisagens naturais notáveis e dos sítios arqueológicos, bem como de meio ambiente, em especial das florestas, fauna e flora. Incisos 3º, 4º e 7º. O artigo 24, por sua vez, confere à União, aos Estados e Distrito Federal competência concorrente para legislar sobre conservação da natureza, a defesa do solo e dos recursos naturais, proteção do meio ambiente, além de proteção ao patrimônio histórico, cultural, artístico, turístico e paisagístico. Nesse sentido, a legislação do Estado de Minas Gerais apresenta uma situação peculiar na matéria, notadamente no artigo 84 da Constituição Estadual, que pretendeu tombar e declarar como monumentos naturais uma série de bens geográficos, especialmente relevantes no território mineiro, cuidando, porém, de ressaltar o caráter declaratório da disposição, com a remissão expressa à necessidade de desenvolvimento ou regulamentação posterior. Na trilha dos precedentes da Constituição Estadual, entendemos que a Serra do Curral pode merecer igual proteção constitucional, conforme proposta de substitutivo apresentada ao final desse parecer, que visa tão somente precisar a localização geográfica do objeto da proposição, considerando o estudo em análise no âmbito do Instituto Estadual do Patrimônio Histórico e Artístico de Minas Gerais, o IEFA, mencionado na justificação. A comissão especial caberá aprofundar o exame da matéria, tendo em vista os relevantes aspectos extrajurídicos da proposta nas dimensões ambiental, cultural, econômico e social. Diante do exposto, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade da proposta da emenda à Constituição número 67 de 2021, na forma do substitutivo número 1 a seguir apresentado. Substitutivo número 1. Acrescenta artigo ao ato das disposições constitucionais transitórias da Constituição do Estado. A Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais aprova. Artigo 1º. Fica acrescentado ao ato das disposições constitucionais transitórias da Constituição do Estado o seguinte artigo 84B. Artigo 84B. Fica tombada, para fins de conservação, a Serra do Curral, nos municípios de Belo Horizonte, Nova Lima e Sabará. Artigo 2º. Essa emenda à Constituição entra em vigor na data da sua publicação. Esse é o parecer. Sobre a mesa há um requerimento de autoria do deputado Guilherme da Cunha, requerendo que seja submetida a diligência na SEMAD. Senhor presidente, posso fazer uso da palavra para encaminhar claro, a questão do requerimento? Com a palavra, deputado Guilherme da Cunha. Muito obrigado, presidente. Eu não sei se consta, mas não consegui encontrar, deputado Cristiano,
na proposição a delimitação da área que está sendo tombada. Eu encontrei a menção à Serra do Curral. Mas onde começa exatamente a Serra do Curral? Quantos metros para um lado, quantos metros para o outro? Isso faz diferença. Faz diferença especialmente porque boa parte dessa área hoje ela é privada. E o tombamento vai restringir as possibilidades de uso desse direito de propriedade de maneira tal que pode vir a gerar necessidade de indenização. E é interessante a gente saber, ou fundamental a gente saber, não apenas pela questão da indenização, mas para que cada titular de bem ali localizado saiba se sua propriedade está sendo afetada ou não. Eu acho que é fundamental a gente ter a delimitação, a gente ter o correto enquadramento de qual é essa área objeto de tombamento. Eu não encontrei, mas talvez tenha sido uma falha minha na análise da documentação que acompanha a proposição. Encontrei apenas a menção à Serra do Curral, mas não aos limites exatos do que é esse tombamento. E reputo que isso é fundamental para que a gente avance na discussão e que a gente faça uma norma que dê a correta aplicabilidade futura e que também gere, né, ou nos permita gerar uma previsão do capital necessário para a gente fazer as devidas desapropriações e indenizações. Continua em discussão o requerimento. Essa presidência gostaria de encaminhar também contrário ao requerimento, primeiro por entender que PEC é competência exclusiva do Poder Legislativo, não havendo, portanto, a juízo dessa presidência que ouvir o Executivo sobre isso. Além disso, essa delimitação do bem tombado se daria, a meu juízo, em regulamentação infraconstitucional, se aprovada a Constituição. Até porque já há outros monumentos naturais tombados pela Constituição de Minas sem esse cuidado de delimitação dos pontos de cada área tombadas, inclusive o Pico do Itabirito, outros tombamentos já feitos na Constituição do Estado. Então, continua em discussão o requerimento de diligência. A presidência vai colocar em votação o pedido de diligência. Os deputados que forem favoráveis permaneçam como se encontram, os contrários queiram manifestar-se. Essa presidência já manifesta contra. Também sou contrário, presidente. Eu também sou contrário, senhor presidente. Tá. 4 a 3. 2. 3 a 3? 4 a 3. Pela aprovação. 4 a 3 pela aprovação do requerimento? Isso. Está aprovado o requerimento de diligência. Com isso, sai de pauta a PEC. Projeto de Lei Complementar 53 de 2021, que altera a Lei 869, de 5 de julho de 1952, que dispõe sobre Estatuto dos Funcionários Públicos Civis do Estado de Minas Gerais e da outras providências. Autoria da deputada Beatriz Cerqueira, o relator é o deputado Cristiano Silveira. Em reunião anterior, foi concedida vistas do parecer pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade na forma do substitutivo número 1. Continua em discussão. Sobre a mesa, requerimento também de autoria do deputado Guilherme da Cunha, requerendo, nos termos do artigo 100, inciso 9, combinado com o artigo 233, inciso 12 do Regimento Interno, seja encaminhada à Secretaria de Planejamento e Gestão, pedido de informações acerca da viabilidade da adoção do Projeto de Lei Complementar 53 de 2021, em especial no que concerne à implementação da preferência de pagamento de férias-prêmio aos servidores cuja aposentadoria se encontra próxima de ser requerida, em especial acerca da validade em termos econômicos e financeiros, à luz do artigo 16 da Lei Complementar Federal 101 de 2000, de conversão de férias-prêmio em espécie nos termos do artigo 3º, substitutivo número 1. Em discussão, o requerimento. Senhor presidente, para discutir. Para discutir, o autor do requerimento, deputado Guilherme da Cunha. Senhor presidente, eu tenho, desde o início dessa legislatura, tentado trabalhar a importância da gente atender aqui nesta comissão
ao que dispõe o artigo 103 do ato das disposições constitucionais transitórias e também o artigo 16 da Lei de Responsabilidade Fiscal, que é a gente ter, no mínimo, uma declaração de adequação orçamentária financeira das propostas que gerarão impacto orçamentário financeiro. E um ponto muito importante da gente considerar aqui nessa proposição é que ela possui, sim, impacto orçamentário financeiro, especialmente na medida em que ela não apenas trata, como tratava um projeto excelente de Vossa Excelência, presidente, sobre fila de pagamento e a necessária observância de uma fila, como também tratava um projeto excelente, deputado Sargento Rodrigues, com a mesma previsão, mas é que ela não apenas trata de fila, mas trata de prazo. E ao tratar de prazo, ao tratar de data, ela traz a despesa para um determinado exercício orçamentário financeiro, para o qual simplesmente a gente pode não ter o numerário disponível. E a Constituição determina que a gente tenha, nos projetos com impacto orçamentário financeiro, uma declaração da adequação do impacto ou a demonstração da previsão dele junto à Lei de Diretrizes Orçamentárias, junto à Lei Orçamentária Anual. O que eu peço aqui é que a gente faça esse requerimento, já que não veio acompanhado no projeto. Eu entendo a dificuldade que tem o autor de uma proposição de estimar esse impacto. Muitas vezes ele não tem acesso ao detalhamento da folha dos servidores do Estado. É difícil para o próprio autor estimar isso, mas que a gente, então, faça com que o próprio Poder Executivo traga essa estimativa e esse atendimento ao artigo 113 do ADCT e ao artigo 16 da Lei de Responsabilidade Fiscal para instruir o projeto aqui nessa Assembleia. Então, o pedido é nesse sentido, para que a gente tenha o auxílio necessário aqui do Poder Executivo para suprir uma tarefa que talvez seja impossível para o próprio autor da proposição, mas que é exigência constitucional para projetos dessa natureza. Então, essa é a importância que vejo do requerimento, senhor presidente. Continua em discussão. Para discutir, deputado Cristiano Silveira. Presidente, essa matéria, como já havia dito anteriormente, ela já tramita aqui na casa já há um bom tempo. Foi pautada na última reunião, houve um pedido de vistas e ela volta aqui para a nossa análise. O que eu queria destacar para os colegas é que o direito ao pagamento às férias-prêmio, ele está garantido na Constituição. Ele é um direito constitucional. O que a autora propõe é regulamentar esse pagamento no sentido de que a própria Constituição e os direitos sejam garantidos. Eu havia dito anteriormente que o governo anunciou o pagamento das férias-prêmio, um contingente expressivo que se acumulou nos últimos anos, e que o governo fará a metade ainda este ano e a metade até o final de 2022. Então, veja que, havendo a disponibilidade financeira, o governo tem total condição de realizar os pagamentos, e estamos dizendo de um volume expressivo, que entendo que as contingências futuras já não serão na monta que aqui está estabelecido. A deputada ela propõe, inclusive, um prazo razoável, 6 meses. Eu havia apresentado uma proposta também, acabou sendo apensada, eu falava em 90 dias. Então, eu vejo que há uma proposta que ela é constitucional, porque ela vai regulamentar o pagamento de um dispositivo constitucional e vai estabelecer prazo. Esse prazo, de um lado, não cria um dificultador financeiro ao governo do Estado, porque o prazo ele é dilatado, 6 meses, e garante também ao servidor que não haja uma expectativa ad infinito para receber aquilo que lhe é de direito. Havendo questões a serem esclarecidas do ponto de vista financeiro, é recomendado que as comissões de mérito possam fazê-lo. Né? Administração pública ou fiscalização financeira orçamentária, caso tramite lá, que possam fazer esses esclarecimentos. Agora, qual que é a grande questão? Os projetos que são baixados em diligência aqui, eles custam voltar. Custam voltar. A diligência, em alguns momentos, ao invés de servir como instrumento para esclarecimento e informação, tem se tornado um instrumento de obstrução para a tramitação de algumas matérias.
Então, como eu entendo que aqui, do ponto de vista do mérito, a partir do relatório que nós apresentamos e a fundamentação da prerrogativa, a autora tem garantido essa constitucionalidade, que outras questões possam ser tratadas, se necessário, adiante, mas que os colegas que aqui estão presentes não percam de vista que é previsto na Constituição de Minas Gerais o direito a esse pagamento. Portanto, a diligência, em nossa opinião, ela é inócua no debate que é feito agora na Comissão de Constituição e Justiça. Deputado, a presença só informa que o prazo de diligência é de 5 dias. Então, passado esse período, o autor, o relator, pode solicitar a reinclusão em pauta. Mas, de fato, assim, nós chegamos ao ponto agora de aprovar até a diligência em PEC, né? Mas as coisas estão mudando. Mas continua em discussão o requerimento? Senhor presidente. Para discutir, deputado Bruno Engler. Eu entendo que, muitas vezes, de fato, a diligência é usada aqui como um caráter protelatório, mas, como Vossa Excelência bem colocou, o prazo de diligência é de 5 dias, eu acredito que, para evitar qualquer tipo de conflito, a gente pode aprovar a diligência com o compromisso dessa matéria, está na pauta da semana que vem, porque eu acho que o governo consegue, em uma semana, produzir as informações que o deputado Guilherme deseja. Continua em discussão? Não há mais inscrições. Vamos submeter à votação o requerimento de diligência de autoria do deputado Guilherme da Cunha. Os deputados que forem favoráveis à diligência permaneçam como se encontram, os contrários manifestem-se. Voto contrário, presidente. Aprovado. Voto contrário, senhor presidente. Aprovado com os votos contrários dos deputados Glaicon Franco e Cristiano Silveira. Projeto de Lei 690 de 2015 dispõe sobre o estabelecimento de cotas raciais para o ingresso de negros e negras no serviço público estadual em cargos efetivos da administração pública direta e indireta. De autoria da deputada Marília Campos, o relator é o deputado Raul Belém. Em reunião anterior, foi concedida vista do parecer pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade na forma do substitutivo número 1. Continua em discussão. Senhor presidente, passo a palavra ao relator, deputado Raul Belém. Sobre a mesa, uma emenda apresentada pelo deputado Guilherme da Cunha, emenda ao substitutivo número 1. Suprima-se o artigo 5º do substitutivo número 1. Repasso ao deputado relator, Raul Belém, para que se pronuncie também sobre a emenda. Senhor presidente, nós estamos acatando a emenda do deputado Guilherme da Cunha ao projeto e eu faço agora a leitura do nosso parecer. De autoria da deputada Marília Campos, projeto de lei 690 de 2015 dispõe sobre o estabelecimento de cotas raciais para o ingresso de negros e negras no serviço público estadual em cargos efetivos da administração pública direta e indireta. Durante a discussão da proposição, foi apresentada a emenda número 1 pelo deputado Guilherme da Cunha, que visa suprimir a previsão de reserva obrigatória de vagas para candidatos negros ou afrodescendentes na hipótese de contratação de pessoas para prestação de serviços de qualquer natureza mediante contratos, convênios e parcerias firmados entre a administração pública direta e indireta e as pessoas jurídicas de direito público ou privado. A proposição determina que poderão concorrer às vagas reservadas os candidatos que se autodeclararem pretos ou pardos no ato da inscrição no concurso público, conforme o quesito cor ou raça utilizado pela Fundação Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística. Em caso de declaração falsa, o candidato será eliminado do concurso e, em caso de nomeação, o ato deverá ser anulado após processo administrativo com observância do contraditório e da ampla defesa. Diante do exposto, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei número 690 de 2015, na forma do substitutivo número 1 a seguir redigido. Artigo 1º, os órgãos da administração pública direta e indireta do Estado ficam obrigados a disponibilizar em seus quadros de cargos efetivos o limite de 20% das vagas
ou cargos públicos para negros, negras ou afrodescendentes. Em parágrafo 1º, a reserva de vagas será aplicada sempre que o número de vagas oferecidas no concurso público for igual ou superior a 3. Parágrafo 2º, na hipótese de quantitativo fracionado, para o número de vagas reservadas a candidatos negros, esse será aumentado para o primeiro número inteiro subsequente, em caso de fração igual ou maior que 0,5, ou diminuído para número inteiro imediatamente inferior, em caso de fração menor que 0,5. Parágrafo 3º, a reserva de vagas para candidatos negros constará expressamente dos editais dos concursos públicos, que deverão especificar o total de vagas correspondentes à reserva para cada cargo ou emprego público oferecido. Parágrafo 4º, os percentuais mínimos previstos no caput deste artigo aplicam-se à contratação de estágio profissional desenvolvido pela administração direta e indireta do Estado. O artigo 2º, poderão concorrer às vagas reservadas a candidatos negros, aqueles que se autodeclararem pretos ou pardos no ato da inscrição no concurso público, conforme o quesito cor ou raça utilizado pela Fundação Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística. Parágrafo único, na hipótese de constatação de declaração falsa, o candidato será eliminado do concurso e, se houver sido nomeado, ficará sujeito à anulação da sua admissão ao serviço ou emprego público, após procedimento administrativo em que lhe sejam assegurados o contraditório e a ampla defesa sem prejuízo de outras sanções cabíveis. Artigo 3º, na hipótese de não haver número de candidatos negros aprovados suficiente para ocupar as vagas reservadas, as vagas remanescentes serão revertidas para ampla concorrência e serão preenchidas pelos demais candidatos aprovados, observada a ordem de classificação. Parágrafo único, em caso de desistência de candidato negro aprovado em vaga reservada, a vaga será preenchida pelo candidato negro posteriormente classificado. Artigo 4º, os candidatos negros concorrerão concomitantemente às vagas reservadas e às vagas destinadas à ampla concorrência, de acordo com a sua classificação no concurso. Parágrafo único, os candidatos negros aprovados dentro do número de vagas oferecidos para ampla concorrência não serão computados para efeito do preenchimento das vagas reservadas. Artigo 5º, a nomeação dos candidatos aprovados respeitará os critérios de alternância e proporcionalidade que consideram a relação entre o número de vagas total e o número de vagas reservadas a candidatos negros e candidatos com deficiência previsto no Decreto número 42.257, de 15 de janeiro de 2002. Artigo 6º, esta lei entra em vigor na data de sua publicação e terá vigência pelo prazo de 10 anos. Este é o nosso parecer, senhor presidente. Continua em discussão. Eu peço vista, senhor presidente. Pode? É regimental. Fica concedida vistas da proposição ao deputado Bruno Engler. Projeto de lei 956/2015, primeiro turno, que dispõe sobre o comércio ilegal de madeiras no Estado e dá outras providências. O autor, deputado Gustavo Valadares, a relatoria do deputado Zé Reis. Em reunião anterior, foi concedida a vista do parecer pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade na forma do substitutivo número 1. Continua em discussão. Para discutir, senhor presidente. Para discutir, deputado Guilherme da Cunha. Senhor presidente, o projeto, ele tem... para mim, uma importante função meritória de buscar coibir a extração ilegal de madeira. Um terrível ilícito que prejudica toda a coletividade de maneira, muitas vezes, irreparável. Mas a ferramenta utilizada neste particular para a coibição desse ilícito é a utilização de tributo ou de inscrição estadual para finalidades parafiscais ou extrafiscais. E considero que isso é uma utilização imprópria do direito tributário. Né? Que a pessoa vai ser proibida do exercício de uma atividade. Ela não será apenas
punida pelo ilícito realizado, mas ela ficará proibida do exercício da atividade, porque na prática é isso, a partir do momento que se caça a inscrição estadual, a pessoa fica proibida do exercício daquela atividade de maneira lícita. E não é nada, isso acaba empurrando totalmente quem pratica um ilícito para a ilegalidade completa. Porque é irreal pensar que essa pessoa vai simplesmente parar de trabalhar, parar de pôr comida na mesa, parar de pagar seus funcionários, se houver, e se resignar e ir para casa ficar lamentando pelo mal que fez. O mais provável é que ela vá seguir praticando a atividade com crescente ilegalidade. Eu entendo que os ilícitos, e especialmente a extração ilegal de madeira, deve ser severamente punido, mas não impedindo que a pessoa venha trabalhar. Não impedindo que todos os funcionários ligados àquela empresa, pessoa jurídica ou empreendedor informal, tenham a perda do seu sustento. Eu considero que é uma utilização indevida do direito tributário, uma utilização indevida do aparato fiscal do Estado e viola o princípio da proporcionalidade estabelecido no artigo 5º da Constituição. Vamos punir, sim, quem pratica extração ilegal de madeira. Impedir de trabalhar e empurrar de vez para a ilegalidade, especialmente ameaçando o sustento de todos aqueles que, de alguma maneira, tem vínculo com o empreendedor que pratica esse ilícito, eu acho que já é um passo que vai além das linhas constitucionais. Senhor presidente, eu respeito imensamente tanto o autor da proposição e sei que a finalidade que ele busca é nobre, como também o relator, que sei que fez uma análise minuciosa do projeto. Sei que essa minha divergência, ela sequer é pacífica, tanto na doutrina quanto na jurisprudência, a questão da utilização extrafiscal do tributo, mas tenho esse entendimento que não é essa a finalidade constitucional estabelecida para os tributos no Brasil, na nossa República, razão pela qual eu opino aqui, né, pela inconstitucionalidade da matéria. Continua em discussão. Não há inscrições. Em votação, o parecer. Os deputados que forem favoráveis ao parecer do deputado Zé Reis permaneçam como se encontram. Os contrários, manifestem ao microfone. Senhor presidente, eu sou contrário. Aprovado o parecer com o voto contrário do deputado Guilherme da Cunha. Projeto de lei 4.065 de 2017, em turno único, institui o Dia Estadual de Eficiência Energética. O autor é o deputado Gil Pereira. O relator é o deputado Bruno Engler, quem passa a palavra para a apresentação de parecer. De autoria do deputado Gil Pereira, o projeto de lei em epígrafe institui o Dia Estadual de Eficiência Energética. Considerando que a proposição em exame se limita a instituir data comemorativa sem pretender estabelecer feriado civil e não existe ressalva quanto à competência legislativa do Estado para tal fim. Com relação à reserva de iniciativa, o artigo 66 da Constituição do Estado não inclui a matéria dentre as enumeradas como privativas da mesa da Assembleia e dos chefes do Executivo, Legislativo e Tribunal de Contas. É de se inferir, portanto, que a míngua de disposição constitucional em sentido contrário é permitida a qualquer parlamentar a iniciativa do projeto de lei em análise. Nesses termos, observadas as balizas constitucionais referentes à competência e iniciativa e havendo justificativa razoável para a escolha da data, não se vislumbram quaisquer vícios à instituição do Dia Estadual de Eficiência Energética a ser comemorado anualmente no dia 5 de março. Por fim, cumpre afirmar que compete a este órgão colegiado somente o exame da admissibilidade da matéria, considerando seus aspectos de juridicidade, constitucionalidade e legalidade. Deste modo, a comissão relacionada ao mérito caberá a análise e o estudo dos aspectos de oportunidade e adequação da proposição. Em face do exposto, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei 4.065/2017 na forma apresentada. Em discussão, parecer. Não há oradores inscritos. Encerra essa discussão em votação. Os deputados que forem favoráveis permaneçam como se encontram. Os contrários queiram manifestar seu microfone. Aprovado o parecer. Projeto de Lei 4.936, de 2018, em turno único, institui no âmbito do Estado o Janeiro Branco, mês dedicado à realização de ações educativas para a difusão da saúde mental. Autoria do deputado Leandro Genaro, relator do deputado Bruno Engler, a quem retorna a palavra para a apresentação de parecer. De autoria do deputado Leandro Genaro, o projeto de lei em epígrafe tem por objetivo instituir no âmbito do Estado o Janeiro Branco, mês dedicado à realização de ações educativas para a difusão da saúde mental.
considerando que a proposição em exame se limita a instituir data comemorativa sem pretender estabelecer feriado civil e não existe ressalva quanto à competência legislativa do Estado para tal fim. Com relação à reserva de iniciativa, o artigo 66 da Constituição não inclui a matéria dentre as enumeradas como privativas na mesa da Assembleia do chefe do Executivo, Legislativo e Tribunal de Contas. É de se inferir, portanto, a mínima disposição constitucional no sentido contrário é permitida a qualquer parlamentar iniciativa do projeto de lei em análise. Por fim, cumpre asseverar que a Lei 22.858, de 8 de janeiro de 2018, que fixa critério para a instituição de data comemorativa estadual, estabelece que a instituição de data no âmbito do Estado obedecerá ao requisito da alta significação para os diferentes segmentos profissionais, políticos, culturais e étnicos. O reconhecimento do preenchimento de tal requisito será obtido por meio de realização de consultas e audiências públicas devidamente documentadas com organizações e associações legalmente reconhecidas e vinculadas aos segmentos interessados. No caso em apreço, a mesa da Assembleia, no uso da competência prevista no referido artigo 79, inciso 18º do Regimento Interno, determinou a realização de consulta pública sobre a instituição de Janeiro Branco, mês dedicado à realização de ações educativas para a difusão de saúde mental, conforme decisão da mesa publicada no Diário Legislativo de 25 de agosto de 2021. O expediente teve por objetivo formalizar a abertura de um espaço destacado de oitiva da sociedade civil, com vistas a consagrar a necessidade de estabelecer o referido marco comemorativo. Verifica-se assim o preenchimento dos requisitos previstos na Lei 22.858/2018. Nesses termos, observadas as balizas constitucionais referentes à competência e iniciativa e havendo justificativa razoável para a criação da data, não se vislumbram óbices da instituição no Estado do mês de Janeiro Branco. Entretanto, é preciso corrigir algumas impropriedades do projeto de lei em análise. Com vistas a retificar essas inadequações e adequar a proposição à técnica legislativa, apresentamos ao final deste parecer o substitutivo número 1. Em face do exposto, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei 4.936/2018 na forma do substitutivo número 1 a seguir redigido. Substitutivo número 1. Institui o mês de janeiro branco. A Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais decreta. Artigo 1º. Fica instituído o mês de janeiro branco dedicado à conscientização da população sobre temas de saúde mental. Artigo 2º. Janeiro branco tem como objetivos esclarecer e promover reflexões sobre temas relacionados à saúde mental e emocional, divulgar a importância da prevenção e do tratamento dos transtornos mentais. Artigo 3º. O símbolo do janeiro branco será um laço na cor branca. Artigo 4º. Essa lei entra em vigor na data da sua publicação. Em discussão, parecer. Não há oradores inscritos. Encerra-se a discussão. Em votação, os deputados favoráveis permaneçam como se encontram, os contrários queiram manifestar seu microfone. Aprovado o parecer. Projeto de Lei 4.091/2017 dispõe sobre a estadualização do trecho rodoviário que especifica e dá outras providências. A autoria do deputado Gustavo Santana, o relator é o deputado Cristiano Silveira, a quem passo a palavra. Presidente, na condição de relator, apresento o requerimento para diligência à Secretaria de Estado de Infraestrutura e Mobilidade e também à Prefeitura Municipal de Cabeceira Grande, para que prestem informações a esse relator. Em discussão, requerimento. Em votação, os deputados favoráveis permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Projeto de Lei 627/2019, em primeiro turno, dispõe sobre a desafetação de bem público, autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Maravilhas o trecho que especifica. Autoria do deputado Carlos Pimenta, o relator, deputado Zé Reis, é quem passa a palavra. Parecer de primeiro turno, projeto de lei 690/2015, o projeto de autoria da... Já leu? 690 ou 627? Já leu? Só um segundo, presidente, aqui. Já. Projeto de lei número 627/2019, de autoria do deputado Carlos Pimenta, que dispõe sobre a desafetação do trecho da rodovia que especifica a doá-la ao município de Maravilhas. Em seu artigo 1º, o projeto de lei número 627/2019 desafeta o trecho da rodovia MG-252, que compreende entre os quilômetros 0 e o quilômetro 0 a 600 mais 600 metros, com extensão de 600 metros. Em seu artigo 2º, autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Maravilhas a área correspondente a esse trecho rodoviário, a fim de que passe a integrar o perímetro urbano municipal com a implantação da via urbana. Por fim, o artigo 3º prevê a reversão do trecho ao patrimônio
do Estado, se no prazo de 5 anos contados da publicação dessa lei autorizativa não tiver sido dada destinação assinalada. Desta feita, presidente, concluímos, na forma do substitutivo número 1, pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade, ao projeto de lei número 627/2019. Em discussão, parecer. Não há inscrições. Encerra-se as discussões. Em votação, os deputados que forem favoráveis permaneçam como se encontram. Aprovado o parecer. Projeto de lei 1776/2020, em primeiro turno, que autoriza o Poder Executivo do município de Botelhos, imóvel específico. Autor, o deputado Antônio Carlos Arantes, o relator, o deputado Zé Reis, a quem passa a palavra para a apresentação do seu parecer. Projeto de lei número 1776/2020, que tem por escopo autorizar o Poder Executivo a doar ao município de Botelhos o imóvel com área de 2.942,56 metros quadrados, situado na rua 24 de fevereiro, naquele município. Projeto este, de autoria do grande vice-presidente dessa casa, deputado Antônio Carlos Arantes. É importante observar que a transferência do domínio público, o artigo 18 da Constituição Mineira, exige avaliação prévia, autorização legislativa e licitação para alienação de imóvel, excepcionando a última exigência quando se tratar de doação e permuta na forma da lei. Cabe ressaltar que a Secretaria de Estado de Governo enviou nota técnica número 179/2020 da Secretaria de Estado de Planejamento e Gestão, em que este órgão se declara favorável à transferência do domínio pretendida, tendo em vista que o Estado não possui projetos para a utilização do imóvel. Assim, não há óbices à tramitação da matéria em análise, porém apresentamos no final deste parecer, substitutivo número 1, com finalidade de redigir apenas a identificação do bem e adequar a redação da proposição à técnica legislativa. Desta feita, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade ao projeto de lei número 1776/2020. Em discussão, parecer. Não há inscrições. Encerra-se a discussão. Em votação, os deputados que forem favoráveis permaneçam como se encontram, os contrários manifestem-se ao microfone. Aprovado o parecer. Projeto de lei 1992/2020, em primeiro turno, de autoria do deputado Dr. Jean Freire, tem como relator o deputado Zé Reis, a quem passa a palavra para apresentação de parecer. O projeto 1992/2020, de autoria do deputado Jean Freire, o projeto de lei em tela cria o polo minerário industrial de lítio nos vales do Jequitinhonha e Mucuri. Integram o referido polo os municípios de Araçuaí, Capelinha, Coronel Murta, Itaubim, Itinga, Malacacheta, Medina, Minas Novas, Pedra Azul, Rubelita, Salinas, Virgem da Lapa, Teófilo Otoni e Turmalina, todos eles no norte do Estado. No nordeste do Estado, perdão. Nos termos do artigo 2º, são objetivos do polo fortalecer a cadeia produtiva minerária e industrial de lítio, incentivar a exploração, o processamento e a comercialização de produtos industrializados com a utilização do lítio. Promover o desenvolvimento e a divulgação tecnológica aplicável ao setor minerário e industrial do lítio, a contribuir para a geração de empregos, para aumento de renda, principalmente mediante ações voltadas para o setor, observados os princípios do desenvolvimento sustentável. Criar e fortalecer a infraestrutura logística para a exploração, processamento e industrialização de produtos com utilização do lítio. Segundo o artigo 3º, a pessoa jurídica que desenvolve atividade minerária para extração do lítio nos municípios do Vale do Jequitinhonha e Mucuri deverão realizar o beneficiamento e a produção nos municípios da própria região, com o objetivo de promover desenvolvimento regional. E ainda fica o Poder Executivo autorizado a estabelecer regime tributário especial para empresas que se instalarem para o beneficiamento de produção dos municípios da região. Em princípio, se necessário, ressalte que a Constituição Federal, em seu artigo 3º, prevê como objetivo fundamental da República Brasileira, entre outros, garantir o desenvolvimento nacional, erradicar a pobreza e a marginalização e reduzir as desigualdades sociais e regionais. A Constituição Estadual, por sua vez, prevê em seu artigo 2º, 4º, com o objetivo
prioritária do Estado, promover a regionalização da ação administrativa em busca de equilíbrio e desenvolvimento coletivo. São reservados aos Estados as competências que não lhes sejam vedadas por esta Constituição. Assim, basta que determine a matéria não seja inserida no domínio federal ou municipal para ensejar a atuação do Estado, seja por meio de medidas legislativas genéricas e abstratas, seja mediante ações concretas voltadas para a defesa do interesse público. Salientamos que a análise dos aspectos meritórios da proposição, assim como das suas implicações na prática, será feita no momento oportuno pela Comissão de Mérito. Por fim, apresentamos substitutivo para aprimorar o projeto de lei, prevendo como diretriz ações governamentais e medidas previstas nos seus artigos 3º e 4º. Desta feita, presidente, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade ao projeto de lei número 1992 de 2020, na forma de substitutivo. Em discussão, parecer. Não há inscrições, encerra-se a discussão e votação. Os deputados que forem favoráveis permaneçam como se encontram, os contrários manifestem ao microfone. Aprovado o parecer. O presidente se informa a retirada de pauta por falta de pressupostos regimentais do projeto de lei 2032 de 2020 em primeiro turno. Projeto de lei 2226 de 2020 em primeiro turno. Autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Cláudio imóvel que especifica. O autor é o deputado Oswaldo Lopes e o relator é o deputado Charles Santos, a quem passo a palavra para a apresentação de parecer. Senhor presidente, ao projeto de lei 2226, de autoria do nobre deputado Oswaldo Lopes, estou emitindo parecer pela juridicidade, constitucionalidade, ilegalidade na forma do substitutivo número 1 a ser redigido. Substitutivo número 1, autoriza o Poder Executivo a doar ao município de Cláudio o imóvel que especifica. A Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais decreta, artigo 1º, fica o Poder Executivo autorizado a doar ao município de Cláudio o imóvel com área de 4.728,72 metros quadrados, situado no local denominado Sobrado, rodovia MG-260, naquele município, registrado sob o número 11.757, a folha 11.757 do livro 2, no cartório de registro de imóveis da comarca de Cláudio. Parágrafo único, o imóvel que se refere o caput destina-se ao funcionamento do órgão de vigilância sanitária. Artigo 2º, o imóvel de que trata esta lei reverterá o patrimônio do doador se, fim do prazo de 5 anos contados da lavratura da escritura pública de doação, não lhe tiver sido dada a destinação prevista no parágrafo único do artigo 1º. Artigo 3º, esta lei entra em vigor na data de sua publicação. Em discussão, parecer. Não há inscrições, encerra-se a discussão em votação. Os deputados favoráveis permaneçam como se encontram, os contrários queiram manifestar-se ao microfone. Aprovado o parecer. Projeto de lei 2397/2021, em primeiro turno, que reconhece a Companhia de Teatro Ícaros do Vale de Quitinhonha, como de relevante interesse cultural do Estado. O autor é o deputado Dr. Jean Freire, o relator é o deputado Cristiano Silveira, a quem passa a palavra para a apresentação de parecer. A proposição e análise pretende reconhecer como de relevante interesse cultural do Estado a Companhia de Teatro Ícaros do Vale de Jequitinhonha. Quanto à competência para legislar sobre a matéria, o artigo 24, inciso 7º da Constituição da República, confere à União, aos Estados e ao Distrito Federal competência concorrente para legislar sobre proteção ao patrimônio histórico, cultural, artístico, turístico e paisagístico. Exposto, vale recordar que a atividade de registro de bens materiais tem como papel fundamental na conservação da memória da coletividade, propiciando ações de estímulo à manutenção e difusão de práticas culturais. Em Minas Gerais, vigora o Decreto 42.505, de 2002, que organiza o registro de bens culturais e materiais por sua inscrição, que vale dizer, por sua descrição em um dos 4 livros de registro.
A proposição em análise contempla a terminologia adequada, pois pretende reconhecer como de relevante interesse cultural do Estado a Companhia de Teatro Ícaros do Vale de Jequitinhonha, não havendo, portanto, óbice jurídico à sua tramitação. Por fim, esclarecemos que não compete a essa comissão se pronunciar sobre o mérito da proposta, cabendo à Comissão de Cultura, a seguir, realizar essa análise com base nos elementos fáticos de que dispõe. Em face do exposto, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei 2.397 de 2021. Em discussão, parecer, não há inscrições. Em votação, os deputados que forem favoráveis permaneçam como se encontram. Os contrários manifestam o microfone. Aprovado o parecer. Projeto de lei 2.468-2021, em primeiro turno, que institui o serviço itinerante coleta de sangue no Estado, dá outras providências. Autoria do deputado Antônio Carlos Arantes. O relator é o deputado Glaicon Franco, a quem passo a palavra para a apresentação do seu parecer. Bom dia, senhor presidente. Bom dia, demais deputados. Inicialmente, antes de começar a apresentar aqui o nosso parecer, eu gostaria de cumprimentar o proponente dessa sugestão de projeto de lei, nosso caro amigo deputado Antônio Carlos Arantes, pela importante proposição, criando mais essa ferramenta que vai facilitar e muito a vida dos mineiros e mineiras que querem contribuir, né, nesse projeto, nesse trabalho, que é a doação de sangue. Sabemos que, devido à pandemia, os estoques em Minas estão bastante deficitários e é importante darmos mais esse equipamento, mais essa ferramenta nessa luta para que a gente possa atender as demandas, principalmente nesses momentos difíceis que ora vivenciamos. Nosso relatório, senhor presidente, a nossa fundamentação é a seguinte: a proposição em análise visa instituir o serviço itinerante de coleta de sangue por meio da utilização de veículos automotores utilitários adaptados, contendo os equipamentos necessários e profissionais capacitados para efetuar a coleta, observado o disposto na legislação vigente. Além disso, dispõe sobre o cadastramento desse serviço itinerante de doadores de órgãos, tecidos e medula óssea, com a finalidade de atender e suprir as necessidades da população do Estado de Minas Gerais nos termos do regulamento. A matéria insere-se o âmbito da defesa da proteção à saúde da população, cuja competência para legislar é concorrente nos termos do inciso 12 do artigo 24 da Constituição Federal. Ela também encontra respaldo no inciso 2º do artigo 23 desse texto constitucional, que estabelece como competência comum da União, dos Estados, do Distrito Federal e dos municípios cuidar da saúde e da assistência pública. Ou seja, o Estado de Minas Gerais possui tanto prerrogativa constitucional para tratar do conteúdo dessa proporção, como há uma imposição de ônus consistente para que haja uma prestação eficiente de serviços e atividades destinadas à defesa da saúde. A proposição trata, contudo, de uma ação ou programa de governo relacionado à doação de medicamentos no Estado. Sabe-se que a instituição de programas ou de campanhas educativas tem natureza eminentemente administrativa, razão pela qual se enquadra no campo de atribuições do Poder Executivo. Entretanto, considerando o mérito da proposição e a possibilidade de elaboração de um substitutivo que realize adequações do texto do projeto ao ordenamento jurídico e retire do seu arcabouço qualquer vício legal ou constitucional, apresentamos o substitutivo número 1 ao final desse parecer. Tal substitutivo, que coaduna com o conteúdo original deste projeto de lei, busca instituir como uma ação diretiva do Estado a permanente promoção do serviço itinerante de coleta móvel de sangue, mediante a prescrição de um inciso ao artigo da Lei nº 11.553, de 3 de agosto de 1994, que trata de diretrizes para a facilitação de doações de órgãos, tecidos e substâncias humanas. A nossa conclusão, senhor presidente, é pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei nº 2.468-2021, na forma do substitutivo número 1, a qual passo fazer a apresentação. Substitutivo número 1. Acrescenta o inciso 9º ao artigo 2º da Lei 11.553, de 3 de agosto de 94, que dispõe sobre a ação do Estado com vistas ao favorecimento da realização de transplantes. A Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais decreta, artigo 1º,
Fica acrescentado o artigo 2º da Lei número 11.553, de agosto de 1994, o seguinte inciso 9º. Artigo 2º, inciso 9º. Promover o serviço itinerante de coleta de sangue por meio da utilização de veículos automotores utilitários adaptados, dotados de equipamentos necessários e de profissionais capacitados para efetuar a coleta. Artigo 2º. Essa lei entra em vigor na data de sua publicação. Esse é o nosso parecer, senhor presidente. Obrigado. Em discussão, parecer? Não há inscrição. Senhor presidente. Para discutir, deputado Guilherme da Cunha. Senhor presidente, eu estou só pedindo aqui para nossa consultoria me apresentar o que é a Lei 11.553, de 94, que eu não tenho conhecimento do teor dela. Só para a gente saber o que está sendo especificamente modificado. Suspender a reunião por 2 minutos. Conclusões do parecer do relator. Continua a discussão. Não há mais discussões. Em votação, os deputados favoráveis permaneçam como se encontram, os contrários querem manifestar-se ao microfone. Aprovado o parecer. Projeto de Lei 2571, de 2021, em primeiro turno, de autoria do deputado Oswaldo Lopes. O relator é o deputado Charles Santos, a quem passo a palavra para a apresentação de parecer. O projeto em tela pretende isentar, durante a pandemia de Covid-19, do Imposto sobre Circulação de Mercadorias e Serviços, ICMS, as rações destinadas à alimentação de cães e gatos. O autor do projeto justifica a proposta, argumentando que, tendo em vista a atual situação de desemprego, surge a preocupação de que os donos de cães e gatos, organizações não governamentais e protetores independentes percam a condição de sustentá-los, o que poderia incrementar o índice de abandono desses animais. Examinando a proposição sob os aspectos jurídico-constitucionais, verifica-se que a competência para legislar sobre direito tributário, nos termos do artigo 24, inciso 1 da Constituição Federal, é concorrente entre União, Estados e Distrito Federal. Dessa forma, o Estado está autorizado a legislar sobre o tema. No que se refere à iniciativa, o artigo 66, inciso 3 da Constituição Estadual, estabelece as matérias de competência privativa do chefe do Estado, entre as quais não se insere a matéria tributária e, consequentemente, a concessão de benefícios fiscais. Quanto ao conteúdo da proposição, trata-se de medida meritória e necessária no atual contexto de pandemia. Apresentamos, portanto, ao final do parecer, o substitutivo número 1, com vistas a adequá-lo à técnica legislativa e incorporar a matéria à Lei 23.632, de 2020, que dispõe sobre a adoção de medidas para o enfrentamento do estado de calamidade pública decorrente da pandemia de Covid-19 causada pelo novo coronavírus. Em face do exposto, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei 2571 de 2021 na forma do substitutivo a ser apresentado. Substitutivo número 1, acrescenta artigo à lei 23.631 de 2 de abril de 2020, que dispõe sobre a adoção de medidas para o enfrentamento do estado de calamidade pública decorrendo da pandemia de Covid-19 causada por coronavírus. A Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais decreta, artigo 1º, fica acrescentado à Lei 23.631, de 2 de abril de 2020, o seguinte artigo 12C. Artigo 12C. No enfrentamento da pandemia de Covid-19, a fim de evitar o abandono de animais, o Estado poderá adotar medida tendente à redução ou eliminação da carga tributária do Imposto sobre Circulação de Mercadorias e Serviços, ICMS, incidente sobre as rações destinadas à alimentação de cães e gatos. Artigo 2º, esta lei entra em vigor na data de sua publicação. Em discussão, parecer. Não há inscrições, encerra essa discussão. Em votação, os deputados que foram favoráveis permaneçam como se encontram. Aprovado o parecer. Projeto de lei 2765-2021, em primeiro turno.
de autoria do deputado Cristiano Silveira. Na condição de relator, passo a apresentar o parecer. A proposição sob comento tem por escopo alterar a Lei 18.030, de 12 de janeiro de 2009, que dispõe sobre a distribuição de parcela da receita do produto de arrecadação de ICMS pertencente aos municípios. Mais especificamente, o projeto altera o anexo 5, a que se refere o artigo 8º da mencionada lei, para acrescentar o seguinte item no final da tabela. Atividades esportivas. Coluna 1, atividade esportiva, bolsa atleta amador. Coluna 2, sigla BAA. Coluna 3, nota 1.0. Que diz respeito ao projeto de lei em tela, que tem por objetivo simplesmente acrescentar um item para apurar a pontuação relativa ao critério esportes, cumpre dizer que inexiste norma instituidora de iniciativa legislativa privativa para deflagrar processo legislativo em relação a essa matéria. Além disso, a matéria se insere no domínio de competência legislativa estadual, conforme estabelece o inciso 1º do artigo 24 da Constituição Federal, segundo o qual compete à União, Estado e Distrito Federal legislar concorrentemente sobre direito tributário e financeiro. A conveniência e oportunidade da medida contida no projeto, bem como aspectos financeiros e orçamentários decorrentes de sua aplicação, serão devidamente analisados nas pertinentes conclusões de mérito. Diante do exposto, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei 2765 de 2021. É este o parecer. Em discussão, parecer. Não há inscrições. Em votação, os deputados favoráveis permaneçam como se encontram. Aprovado o parecer. Presidente, eu queria só fazer uma declaração de voto breve. Para declarar voto, deputado. Eu ia fazer até encaminhamento da votação, mas eu só queria que... É só explicar brevemente para os colegas o que nós votamos. Eu tenho feito um diálogo com os municípios sobre a importância de criar o programa Bolsa Atleta Municipal. Nós temos o Bolsa Atleta a nível federal, tem no Estado, só que são para atletas de nível profissional, vamos dizer assim. Inclusive, nas últimas Olimpíadas, o número de atletas que lá estiveram e eram beneficiários do Bolsa Atleta foi um número bastante elevado. A questão com o atleta amador acaba ficando de fora desses programas pelos seus critérios. Então, a proposta é que os municípios possam estimular a prática da atividade esportiva, o esporte amador, apresentando a possibilidade do pagamento de uma bolsa, né? Um recurso aí durante o período que o atleta estará treinando e participando de competições. Então, a ideia é isso, que o atleta que não tem patrocínio, né, de baixa renda, que fica bem ranqueado em competição oficial realizada pela sua federação, pela sua confederação da modalidade esportiva, ele possa perceber no ano subsequente, durante todo o ano, um valor para que ele possa comprar o uniforme, para que ele possa fazer sua inscrição, para que ele possa pagar uma viagem e continuar representando o seu município. Isso também ajuda a estimular as cidades a criarem o programa e a meninada, a juventude, poder ter aí a possibilidade, né, de praticar atividade esportiva, inclusive com algum tipo de apoio. A grande verdade é que os municípios, de alguma forma, acabam apoiando, né? Às vezes arruma um ônibus, ajuda na inscrição, dá uma passagem, só que isso não é organizado na forma de programa, fica muito por conta do gestor local e de maneiras, às vezes, pouco organizada. A ideia é que, em contrapartida, para aqueles municípios que toparem criar o Bolsa Atleta Municipal, a gente possa incluir o programa como critério para pontuar no chamado ICMS esportivo. Então, quer dizer, cria uma contrapartida, a cidade vai criar o Bolsa Atleta, ela vai utilizar este programa como critério de pontuação quando for feita a distribuição dos valores para o ICMS esportivo. Então, eu quero aqui agradecer aos colegas que votaram favoravelmente no mérito da matéria e tenho certeza que nós vamos conseguir aprová-la futuramente também no plenário. Obrigado, presidente. É que nós estamos aqui. Projeto de lei 2823, em primeiro turno, autoria do deputado Raul Belém, relator do deputado Zé Reis, é quem passa a palavra para a apresentação de parecer. Senhor presidente, projeto de lei número 2823, de 2021, de autoria do deputado Raul Belém. Baixo em diligência para que a secretaria, quanto de governo, quanto ao município, informe a essa casa sobre a condição do imóvel. Dar nova redação hoje mesmo? Foi requerimento, não precisa de ação.
Em discussão ao requerimento, não há inscrições. Em votação, os deputados favoráveis permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Projeto de lei 2.965, de 2021, em primeiro turno. A autoria do deputado Roberto Andrade, o relator deputado Zé Reis, a quem passa a palavra para a apresentação de parecer. Da mesma forma, senhor presidente, o projeto em tela, baixo em diligência para a Secretaria de Governo e para o município fazer a sua devida manifestação. Em discussão, em votação, o requerimento. Os deputados favoráveis permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Projeto de lei 2.974/2021, de autoria do deputado Virgílio Guimarães, relator deputado Cristiano Silveira, quem passa a palavra para a apresentação de parecer. Presidente, apresento que requerimento para que seja baixada em diligência a Prefeitura Municipal de Contagem e Secretaria de Estado de Governo para que prestem esclarecimentos acerca da matéria. Em discussão, em votação, os deputados favoráveis ao requerimento permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Projeto de lei 2.979/2021, de autoria do deputado Antônio Carlos Arantes, relator deputado Zé Reis, a quem passa a palavra para a apresentação de parecer. Também determino as diligências, senhor presidente, à Secretaria de Governo e ao município para que manifeste. Em votação, requerimento. Os deputados favoráveis permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Projeto de lei 3027/2021, de autoria do deputado Coronel Henrique, o relator é o deputado Charles Santos, a quem passo a palavra para a apresentação de parecer. A proposição em análise, de autoria do deputado Coronel Henrique, cria o polo de fruticultura de Visconde do Rio Branco e região. Para tanto, ela menciona expressamente os municípios que deverão integrá-lo e fixa sua sede no município de Visconde do Rio Branco. Em seguida, após reconhecer o polo criado como de relevante interesse social, histórico e cultural do Estado, a proposição fixa os objetivos do polo e as diretrizes que as ações governamentais voltadas a este deverão seguir e garante a participação democrática nessas ações. O artigo 3º da Constituição Federal estabelece como objetivo fundamental da República Brasileira, entre outros, garantir o desenvolvimento nacional e erradicar a pobreza e a marginalização, reduzindo as desigualdades sociais e regionais. Quanto à competência para tratar da matéria, esclarecemos que no sistema federativo brasileiro, a competência do Estado é de natureza residual ou remanescente, cabendo-lhe dispor sobre as matérias que não se encartarem na competência da União e do município, conforme se infere no disposto do artigo 25, parágrafo 1º da Constituição da República. Se o assunto extrapolar o interesse local e envolver uma pluralidade de municípios, seguramente que a matéria refoge ao domínio municipal e passa a ingressar no domínio estadual, como é o caso da criação de um polo de fruticultura. Sendo assim, está claro que deve prevalecer o interesse regional a cargo do Estado e não o interesse do município individualmente considerado. Portanto, não identificamos óbice de natureza constitucional que impeça a proposição de tramitar validamente. Em face do exposto, concluímos pela constitucionalidade, legalidade e juridicidade do projeto de lei 3027/2021. Em discussão, parecer. Não há inscrições. Em votação, os deputados forem favoráveis, permaneçam como se encontram. Aprovado o parecer. Projeto de lei 3044/2021, de autoria do deputado Braulio Braz, relator deputado Charles Santos, a quem devolvo a palavra para a apresentação de parecer. Senhor presidente, estou baixando em diligência, solicitando informações à Secretaria de Estado de Governo e à Prefeitura Municipal de Ibiá. Em votação, requerimento de diligência apresentado pelo relator deputado Charles Santos. Os deputados favoráveis permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Projeto de lei 3052/2021, de autoria da deputada Beatriz Cerqueira, o relator deputado Cristiano Silveira, a quem passa a palavra para a apresentação de seu relatório. Presidente, estou apresentando também requerimento, Secretaria de Estado de Governo, autor e ao Instituto Federal, para que prestem informações a esse relator.
Em votação, requerimento. Os deputados que forem favoráveis permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Suspendo a reunião para que a gente possa sanar algumas pendências que apareceram em relação ao PLC 65 e ao PL 2924, antes da mudança de... A retirada de pauta dos projetos de lei 1037 e 1091 de 2019 por não cumprirem pressupostos regimentais. Quem é seu presidente? Requerimento de autoria do deputado Charles Santos, solicitando a apreciação em segundo lugar da ordem do dia da proposição 30.045 de 2021. Em votação, requerimento do deputado Charles Santos. Os deputados que forem favoráveis permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Projeto de Lei 4.810, 2017, de autoria do deputado Rogério Correia, o relator é o deputado Guilherme da Cunha, a quem passo a palavra para a apresentação de parecer. Estou opinando pela constitucionalidade da proposição na forma em que se encontra. Em discussão, parecer, não há inscrições. Em votação, os deputados favoráveis permaneçam como se encontram. Aprovado o parecer. Agora é esse? Último, 3045. Projeto de Lei 3045, de autoria do deputado Bernardo Mucida, o relator o deputado Charles Santos, a quem passo a palavra para a apresentação de parecer. 3045, né? Senhor presidente, concluo pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei 3045-2021 na forma apresentada. Em discussão, não há inscrições. Em votação, os deputados favoráveis permaneçam como se encontram. Aprovado o parecer. Projeto de Lei 1201, de 2019, em turno único, de autoria do deputado Mário Henrique Caixa, o relator é o deputado Charles Santos, a quem passo a palavra para a apresentação de parecer. Senhor presidente, também estou concluindo pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei 1201, de 2019, na forma apresentada. Em discussão, não há inscrições. Em votação, os deputados favoráveis permaneçam como se encontram. Aprovado o parecer. Projeto de Lei 1277, de 2019, em turno único, autoria do deputado Tiago Cota, o relator o deputado Charles Santos, a quem passa a palavra para a apresentação de parecer. Concluo pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei 1277/2019 na forma apresentada. Em discussão, não há inscrições. Em votação, os deputados favoráveis permaneçam como se encontram. Aprovado o parecer. Projeto de lei 2155 de 2020, de autoria do deputado Tito Torres. O relator é o deputado Zé Reis, a quem passa a palavra para a apresentação de parecer. Concluo pela juridicidade e constitucionalidade ao projeto de lei número 2155-2020, presidente. Em discussão, não há inscrições. Em votação, os deputados favoráveis permaneçam como se encontram. Aprovado o parecer. Projeto de lei 2213, de 2020, em turno único, de autoria do deputado João Leite. O relator é o deputado Zé Reis, a quem devolvo a palavra para a apresentação de parecer. Também determino diligência ao autor, presidente. Em votação, requerimento. Os deputados favoráveis permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento de diligência. Projeto de lei 2486 de 2021, em turno único, de autoria do deputado Virgílio Guimarães. O relator é o deputado Cristiano Silveira, quem passa a palavra para a apresentação de parecer. Presidente, concluo pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto 2486 de 2021 com a emenda número 1. Em votação, o parecer. Os deputados forem favoráveis, permaneçam como se encontram. Aprovado o parecer. Projeto de lei 2804 de 2021, de autoria do deputado doutor Wilson Batista, o relator é o deputado Zé Reis, a quem passa a palavra para a apresentação de parecer. Determino o requerimento de diligência ao autor, presidente. Em votação, requerimento. Os deputados favoráveis permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento de diligência. Projeto de lei 2859 de 2021, de autoria do deputado Sargento Rodrigues, o relator é o deputado Glaicon Franco, a quem passa a palavra para a apresentação de parecer. Senhor presidente, também apresento requerimento que a proposição seja encaminhada ao autor para que solicite envio de documentos a essa comissão, senhor presidente. Em votação, requerimento apresentado pelo relator. Os deputados favoráveis permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento de diligência. Projeto de lei 2874, de autoria da deputada Beatriz Cerqueira, relator deputado Cristiano Silveira, quem passa a palavra.
Concluo pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei 2874 de 2021 na forma apresentada. Em discussão, parecer. Não há inscrições. Em votação, os deputados favoráveis permaneçam como se encontram. Aprovado o parecer. Projeto de lei 2875 de 2021, de autoria da deputada Beatriz Cerqueira. Relator, deputado Glaicon Franco, a quem passa a palavra para a apresentação de parecer. Também, senhor presidente, apresento o requerimento que a proposição seja encaminhada à autora para apresentação de documentos, senhor presidente. Em votação, o requerimento de diligência apresentado pelo relator. Os deputados favoráveis permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento de diligência. Projeto de lei 2926, de 2021, em turno único. Declara de utilidade pública a Associação da Assembleia de Deus Missão Ágape, com sede no município de Porteirinha. O autor é o deputado Léo Portela, o relator é o deputado Zé Reis, a quem passa a palavra. Determino o requerimento de diligência ao autor, presidente. Em votação, o requerimento de diligência apresentado pelo relator. Os deputados favoráveis permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Projeto de lei 2946, de 2021, de autoria do deputado Alencar da Silveira Júnior. O relator é o deputado Glaicon Franco, a quem passa a palavra para a apresentação de parecer. Apresento requerimento também, senhor presidente, que a proposição seja encaminhada ao autor para apresentação de documentos. Em votação, requerimento de diligência apresentado pelo relator. Os deputados favoráveis permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Projeto de lei 2947, de 2021, em turno único, de autoria do deputado Raul Belém. O relator é o deputado Zé Reis, a quem passa a palavra para a apresentação de parecer. Apresento o requerimento de diligência à Secretaria de Estado de Governo, presidente. Em votação, requerimento de diligência apresentado pelo relator. Os deputados favoráveis permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Projeto de lei 2948, de 2021, de autoria do deputado Noraldino Júnior. O relator é o deputado Glaicon Franco, a quem passa a palavra para a apresentação de parecer. Concluímos, senhor presidente, pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei 2948-2021, na forma apresentada. Em votação, o parecer. Os deputados favoráveis permaneçam como se encontram. Aprovado o parecer. Projeto de lei 2981, de 2021, que declara de utilidade pública a Associação Amigos do Bairro Moarama, ASBU, com sede no município de Uberlândia. Autor, deputado Leonídio Bolsos, o relator, deputado Bruno Siqueira, Bruno Engler, desculpa, estamos redistribuindo para essa presidência, que também se manifesta pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei 2981 de 2021, na forma originalmente apresentada. Em votação, o parecer. Os deputados forem favoráveis, permaneçam como se encontram. Aprovado o parecer. Projeto de lei 2985, em turno único. Declara de utilidade pública o Instituto SOSPET, Uberlândia, com sede no município de Uberlândia. O autor é o deputado Noraldino Júnior. O relator é o deputado Glaicon Franco, a quem passa a palavra para a apresentação de parecer. Senhor presidente, apresento o requerimento também para que a proposição seja encaminhada ao autor para apresentação de documentos. Em votação, o requerimento de diligências. Os deputados que forem favoráveis permaneçam como se encontram, os contrários queiram manifestar-se ao microfone. Aprovado o requerimento de diligência. Projeto de lei 2995, de 2021. De autoria da deputada Rosângela Reis, o relator também é o deputado Glaicon Franco, a quem devolvo a palavra para a apresentação de parecer. Apresento também um requerimento, senhor presidente, que a proposição seja encaminhada à proponente para que apresente documentação a essa comissão. Em votação, requerimento. Os deputados que forem favoráveis permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento de diligências apresentado pelo relator. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, convoca os membros para a próxima reunião extraordinária, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos, desejando a todos um bom dia.